Inclusive, deixa eu mandar um beijo para os meus amiguinhos lá de Bahia. Eu esqueci o nome da creche, mas eu encontrei, viu, Rafa? Fiz altas amizades lá de manhã com a turminha. Que criançada, a turminha, né? De uma creche lá de Bahia. Era tia para um lado, tia para o outro. Meu filho, me dá bola, posso levar a massinha para casa? Eu fiquei logo doida, porque eu nunca vi tanto amor, e tanto carinho e tanta sinceridade nos olhos. Todos eles, ah, tia da televisão. Tá, meu filho. Tia, que máximo. É bom demais. Tinha muita criança. Tinha palhaço, tinha pula-pula. Foi incrível. Foi, né? Muito bom. Como então, sempre. Vamos ver agora como é que foi essa festa de solidariedade, que é o Mac Dia Feliz. Pelo sábado, durante todo o dia, milhares de paraibanos saíram de casa para transformar Big Macs em sorrisos. Reportagem de Ingrid Feijó. O Mac Dia Feliz começou à meia-noite da sexta-feira. Diego comprou o primeiro sanduíche vendido na campanha. Fico muito feliz mesmo, de coração. Já pela manhã, a alegria tomou conta do ônibus que transportava o exército de pequenos lutadores contra o câncer. Além de provar os sanduíches, teve cama elástica, algodão doce e pipoca. E desde cedinho, um time da Rede Tambaú de Comunicação levou entretenimento e informação para o público de casa. Às 12h30, Rubem Júnior, Karine Tenório e Lidiane Moraes comandaram a atração, que teve como convidados as cantoras mirins Maria Johanna, Hanna Andrade, a banda Gok e padre Sandro Santos. O Mac Dia conta com muitos parceiros. São empresas que apoiam a rede de solidariedade. Nos estandes, diversão para a criançada e muitos serviços. Tudo garantido pelos padrinhos que abraçam a causa do Mac Dia Feliz. Estamos engajados nesse trabalho há aproximadamente 13 anos, uma parceria forte com a Dona de Amanhã, apoiando a criança com câncer, fortalecendo todo o trabalho da associação. São vários anos, o Açúcar Alegre sempre presente. Ficamos assim honrados em fazer parte dessa festa tão maravilhosa. O Século, que é uma instituição de educação, né? Nada mais trouxe do que toda essa diversão para a garotada, além da nossa novidade, da nossa nova unidade do Miramar, né? E aí a gente trouxe para as crianças para mostrar como é interessante, como é legal o trabalho do Século, com a ludicidade, com as pinturas. E aí, lógico, né, com toda essa felicidade que é do Mac Dia Feliz. É muito gratificante. A gente fica muito feliz em ser parceiro desse projeto. A gente trouxe algumas pessoas, né, para dar um pouco de entretenimento e a gente se aproximar cada vez mais dos nossos clientes, dos nossos pacientes, da população. Esse é o nosso terceiro ano e a cada ano a gente investe mais para atender a comunidade, que também é uma forma de distribuir, retribuir a confiança que ela tem tido em nossa empresa, né? É muito gratificante a gente estar aqui hoje, porque a gente já trabalha essa coisa de ação social, de humanização. Isso é que a gente vem trabalhando bastante na faculdade. A gente tem em mente que a educação é fundamental para o nosso país e uma causa como essa é inexplicável, é amor verdadeiro. Show de bola, né? Ó, vamos mostrar aí as duas últimas fotos dos nossos telespectadores. Caldas Brandão, a turma.